Qual é o perímetro da figura? Cada quadrado da grelha corresponde a um quadrado de 1 por 1 centímetro. Então, tudo o que temos que fazer é somar os comprimentos destes segmentos a azul. A figura está nesta grelha e cada quadradinho corresponde a 1 centímetro por 1 centímetro. Vamos começar por aqui. Temos de estar atentos para só contarmos até o ponto de partida e não contarmos o mesmo quadrado duas vezes. Então, este perímetro é 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 centímetros de comprimento. Podíamos ter resolvido isto de outra forma. Bastaria olharmos para os comprimentos de cada um dos lados. Seria 1, mais 2, mais 3, mais 1, mais 3 mais 1, um, mais... quanto é isto? 5, mais 2, mais 4, mais 2. E obteríamos 24 centímetros na mesma. Vamos resolver mais uns exercícios. Qual é o perímetro do quadrado? Mais uma vez, é o comprimento de todos os segmentos que definem a fronteira do quadrado. Por definição, um quadrado tem todos os lados iguais. Portanto, temos quatro lados com 7 metros de comprimento. Então, poderíamos dizer que é 7 metros, 7 metros mais 7 metros mais 7 metros mais 7 metros. Ou então que é 4 vezes 7 metros. O que dá 28 metros. 28 metros. Vamos resolver mais um. Qual é o perímetro do pentágono regular? Então, é um pentágono regular. O que significa que todos os seus lados têm o mesmo comprimento. Sabemos o comprimento de um dos lados, que é 2. Por isso, todos os lados têm um comprimento de 2. Então, é. 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2 ou simplesmente 5, 2. Ou outra forma de pensar nisto é 5 vezes 2, que será, igual a, que será igual a 10. O pentágono tem 5 lados, cada um deles mede 2 unidades de comprimento. 2 unidades de comprimento vezes 5 lados dá 10 unidades de comprimento.